E rapaziada de Jaguariúna, toda a região, aqui é o mesmo Hungria. Tô aqui pra falar que dia 21 de maio eu vou estar com vocês na rede eventos aí da cidade, no terceiro Sudeste de Mobcar. Tamo junto, rapaziada, a produção aí tá convocada pra sortear uma camisa, hein, rapaziada. Tamo junto, só agradece. E hoje essa chora tá do bye. Beijo!